Fala pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou te ensinar a instalar esses cortineiros de isopor. Olha que top, galera. Olha só. Olha o padrão aqui. Então hoje o vídeo passo a passo vai ser como instalar seu cortineiro de isopor. Vocês vão ver que é muito fácil. Onde comprar seu cortineiro de isopor? Faca Milo EPS. Vou deixar o contato direto na descrição. Vamos lá, passo a passo? Valeu, galera. Como dar acabamento em nosso cortineiro de isopor? Olha só, pessoal, muito fácil. Você vai colocar um pouquinho de massa. Eu estou usando a Dry Mix da Dry Leves. Coloca um pouco de massa, adiciona um pouco de água. Não precisa colocar muita água. Vem com o pincel. É só pegar a massa e fazer isso, ó. Eu vou demonstrar para vocês de perto. Vou encostar aqui para ficar melhor para vocês verem. O processo vai ser isso aqui, galera. Ó, passa bem na parte de dentro. Então, aqui para passar massa, pode passar com o pincel que dá super certo. O acabamento fica muito bom. Só que vai ter que dar umas duas demãos. Então, preenche bem aqui. Vamos pôr para secar. Depois, vamos retornar passando a massa. Não precisa lixar, passa de novo a massa. Se tiver bom, a gente lixa. Pinta e vai para a instalação. Olha só, pessoal. Agora é só vir com a lixa 220. Vamos lixar. Pessoal, vamos começar a instalação do nosso cortineiro. Eu vou ensinar de duas formas, tá? Primeiro, vai ser como se eu fosse colocar só aquelas persianas aqui, só no tamanho da minha janela. Segunda opção, eu posso colocar afastada aqui, ó, para mim fazer o cortineiro do início da parede aqui até o início da outra parede. E deixar esse espaço aqui de mais ou menos 20 centímetros. Eu acredito que fica bacana também. Fica bem decorativo. Só que é assim, galera. Eu vou fazer como se fosse uma moldura. Eu venho com ele aqui colado como se fosse uma moldura. Chega aqui. Eu avanço ele. Deixo o espaço da cortina. Continuo. Finalizou aqui a minha janela. Eu chego ali. Desço novamente e continuo como se fosse uma moldura. Vocês podem deixar com espaço aqui, ó. Vai depender muito da necessidade. André, eu quero fazer para correr a cortina direto. Beleza, então você vai ter que fazer assim. Ao invés de colar na parede, você vai colar direto no teto. Desse jeito. Eu vou fazer colado na parede. Aqui eu avanço como eu já falei. Vamos lá? Opção para colar. Vocês podem usar massa acrílica. Pode usar essa cola aqui AC 6000. Ou pode usar a cola quente. Eu vou usar a cola quente porque vou precisar mexer depois. Assim que eu finalizar, eu já vou vir passando massa em alguns retoques que vai precisar, tá bom? A cola quente vocês não precisam usar muito porque qualquer ponto aqui ela já cola e muito bem. Aqui tem mais ou menos uns 8 a 10 quilos de produtos e tá colado aí com cola quente já tem muito tempo. Então a cola quente, depois que ela cola, pode ficar tranquilo que ela não solta. Eu vou encostar no teto, vou encostar lá na parede, pressiono na parede e pressiono aqui, ó. Ao pressionar, sua placa já fica. O bom da cola quente é isso, ó. Se eu tentar retirar, só se quebrar, caso contrário, não consigo retirar minha moldura. Bom, beleza. Esse lado tá no jeito. Do outro lado, eu vou fazer o mesmo esquema. Depois eu meço quanto que deu aqui. Só que já vamos fazer um dente para conseguir mandar o nosso cortineiro aqui, ó. Ele vai avançar um pouquinho e aqui ele continua. Então eu vou avançar. Como fazer essa parte aqui? Pessoal, vou demonstrar como fazer o corte 45. É, vou fazer de outra forma que eu acho mais fácil, mas vou ensinar como fazer o 45. É o mesmo processo que eu ensinei no vídeo anterior, no da Sanca. Olha só.
dividir essas placas aqui só para demonstrar como fazer. Esse corte aqui. Esses dois que eu fiz, eu poderia muito bem fazer no 45. Olha só. Então, essa placa que vai fazer o fechamento do coxineiro, ela vai vir nessa posição aqui, ó. Como fazer o corte 45? Deixa retinho. Só deixar retinho. Você vai fazer aquela mesma marcação. Vem aqui, ó. Na parte de baixo, faz uma marcação. Agora você faz ao contrário. Puxa aqui, ó. Puxa, deixa retinho aqui, deixa zerado aqui, ó. Deixou justinho, você vem aqui e faz a outra marcação. Os cortes é igual eu ensinei no vídeo anterior. Você vai pegar da sua marcação até essa outra ponta, fazendo os 45. Vou demonstrar aqui como fazer. Olha só, galera. Você vai fazer nesse sentido aqui, ó. Da sua marcação até a ponta lá embaixo. Não sei se está dando para pegar daí, não dá. Então vou segurar mais embaixo para que vocês consigam ver. O corte é esse, ó. Não vai dar, pessoal. Eu tenho que ficar um pouquinho na frente aqui, ó. Mas enfim, o corte que você vai fazer é esse aqui, ó. Observe aqui, ó. Ele pegou bem na pontinha, o corte 45. Na outra placa, vamos fazer o mesmo corte. Minha marcação tá aqui, ó. Eu pego da minha marcação até a ponta. Essa aqui vai ficar mais fácil para mim demonstrar, porque tá melhor aqui a posição. Olha só, galera. O corte é esse aqui, ó. Feito. Vamos ver se vai dar certo. Os cortes 45, galera. Observe aí, ó. O que acontece? As pontas, elas se unem. Observe aí que o corte fica bem preciso. Esse é o corte 45. Agora vamos fazer o mais fácil. Olha só, galera. Encosta aqui. Encostou a placa aqui, você vai fazer uma marcação. Pega aqui em cima, ó. Vem marcando, deixando bem colado. Por quê? Precisamos fazer um dente justamente por causa desse espaço. Não pode ficar esse espaço que tá aqui, ó. Então, esse dente vamos precisar fazer no isopor. E como fazer? Ó. Fizemos essa marcação. Vamos fazer o dente. É só você retirar essa parte do isopor aqui, ó. Deixa zerado. Vem aqui, primeiro dente eu já tirei, vou tirar os demais. Agora sim. Agora é só encaixar, galera. Olha só. Olha o espaço lá. Sumiu o nosso espaço. Vamos passar nossa cola quente. Passa na parte que vai grudar na nossa parede. Agora é só pressionar aqui, galera. Olha só. Encostou direitinho, você vai só pressionar. Deixa da mesma altura e pressiona. Agora vamos fazer o outro lado para depois fazer o fechamento aqui. Feito, galera. Agora vamos emendar a placa para fazer esse fechamento aqui, ó. Agora vai fazer isso aqui. Eu vou ensinar para vocês como fazer. Pessoal, aqui vocês podem colar uma placa por vez. Vem aqui, ó. Já cola. Em vez de colar a placa toda, cola uma por vez. Eu bati uma linha e coloquei esse limitador aqui, porque eu preciso pegar esse mesmo alinhamento
do começo até o final para não ficar aquele negócio curvado. Como o isopor, você tem a facilidade de fazer curva com ele. Esse é o motivo, tá? Então, quer fazer aí com mais tranquilidade, cola uma placa por vez. Eu vou colar já ele todo, porque eu já medi e já fiz toda a marcação. Você vai passar cola quente aqui, ó. Passei cola quente ali. Agora vamos passar cola quente nessa parte do custineiro. Passei minha cola quente. Vamos colar na posição. Esse outro lado eu ainda não passei porque preciso tirar isso aqui para colar. Olha só, galera. Aqui é o seguinte, ó. Encosta. Vamos ver aqui. Já vamos deixar na posição. Vamos pressionar bem aqui para que cole. E é isso aqui, ó. Já posso soltar aqui. Agora vamos fazer aquele outro lado. Aqui, pessoal. Ó, esse espacinho aqui já é o suficiente para a gente colocar a cola quente. Se der para puxar ele um pouquinho para frente, pode puxar. Passou a cola quente? Já vamos encaixar aqui, ó. Tira a parte de trás e já vamos encaixar. Olha só. Eu tirei a parte de trás, é só encaixar e pressionar. Se tiver excesso de cola, você já retira. Ó. Excesso de cola, já retira. Olha só, pessoal. Agora vamos vir dando acabamento aqui na parte de cima, na parte da emenda aqui, ó. Observa aqui a parte da emenda. Vamos dar um acabamento. Vamos dar uma pequena lixada e já vamos trazer um excelente resultado. E vamos de resultado final? E olha só, galera, como ficou chique o nosso custineiro. Dá uma olhada aí. Muito fácil de fazer e o resultado é esse que vocês estão acompanhando. Olha a lateral. Cortei o projeto da Sanca justamente para apresentar o nosso custineiro. Olha só. Se gostar do vídeo, eu peço que deixe aquele like. Se não for inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho. Sempre que eu chegar com esses projetos bacana, vocês já vão estar recebendo a notificação aí automaticamente. Um forte abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.